Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para mais um vídeo, gente. Para quem não me conhece, me chamo Marco Vasconcelos. Que Deus abençoe a todos vocês, pessoal. E hoje eu vou trazer um vídeo aí de pescaria, tá certo? Eu peguei umas macaxeiras aí tô com vontade de comer com piaba, gente. Aí eu vou ver se eu pego umas piabinhas. Eu tava com essa tarrafa lá, ó. Essa tarrafinha aqui pequena. Foi um rapaz que me deu, gente. Agora só que ela não abre muito, né? Aí eu vou tentar, a corda é pequenininha. Aí eu vou tentar pegar com ela, né? Que aqui tá show de piaba. Olha que paraíso, pessoal. Vou mostrar vocês aí em 360 graus para vocês verem o paraíso aqui, ó. Tá vendo, gente? Coisa mais linda. Abençoada por Deus. Vamos deixar de conversa, pessoal. E vamos para a pescaria. Vou dar o primeiro lance aqui, gente. Ah, pessoal, ela não abre muito não, é só um tiquinho mesmo. É só para... Eita, gente, veio uma piaba e a gente perdeu, é. Da outra aqui. Olha, pessoal, já pegamos as primeiras, hein? Olha, gente, graças a Deus. Tá vendo, gente? Olha, cada piaba. Eita, como... Vou ter que cortar aqui elas aqui, gente, pra elas não sair. Aí, pegamos 5 piabas, a gente tá indo no lance só. Agora vamos descendo, né? Vamos dar um lance aqui, gente, olha. Aqui é muito bom de piaba, hein? Aqui é um canto maravilhoso mesmo de piaba. É, pessoal, veio duas. Vou dar ali pra cima e vou ver se eu sumo daquela pedra pra dar outro lance ali na frente.
Olha, gente, veio umas quatro. Hein? A pescaria tá boa. Olha. Só nas piabinhas. Imagina se eu tivesse com a minha tarrafa grande, hein, de piaba, gente. Já tinha pego piaba demais, viu? Porque essa tarrafa que o rapaz fez errado. Ela tá batendo e fechando, pessoal, essa tarrafa aqui. Ainda pegava mais crescência. Vamos descendo. Então a tampagem aqui é arretada. Dá pra dar alto lance, viu? Vamos dar o primeiro aqui. Ó. Devagarinho pra abrir. Olha, pessoal, parece que deu uma batidinha, viu? Deu umas batidinhas gostosas. Umas batidinhas gostosas, parece que é piaba. Olha, a gente vê uma. Aqui saiu, era grandona. Vamos continuar. Vamos dar outra aqui, ó. Eu não sei, pessoal, como eu tô de paciência pra pescar com essa tarrafa. Hein? Eita, tarrafinha ruim. Essa é ruim até dizer baixa. Tem que pegar as moedas dessa tarrafa. Hein? Já veio outra. Vamos descendo. A primeira vez que eu vou pra esse lado aqui, pessoal. Olha que coisa linda, gente. Lugar maravilhoso, olha. Ave Maria. Olha, pessoal. É lindo demais, viu? Olha, acertei no cardume, viu, gente? Olha a coisa linda. Acertei no cardume delas. Eita, pescaria abençoada. O que atrapalhou foi esses garranchos. Senão tinha pegado mais, viu? Os garranchos que atrapalhou.
Eita, pessoal, vou finalizar esse vídeo nessa paisagem maravilhosa, né? Olha que coisa linda, gente. Atrás de mim aqui, ó. Vou finalizar essa pescaria por aqui, nessas cachoeiras lindas de Deus. Vou mostrar vocês aqui, gente. Olha, coisa mais linda. Olha, pessoal. É isso aí, gente. A gente pegou uns peixinhos aí, ó. Aí peguei, temos uns pés de palmeirinha para plantar lá. Peguei umas piabinhas aí. Fazer um frito aí mais tarde. Quem gostou desse vídeo, gente, deixa o like, se inscreve no canal, curta esse vídeo, tá certo? Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, gente. Valeu!